Eu sou o agente 1. Eu sou o agente 2. Nós somos o comitê disciplinar da Superliga. Como posso ajudá-los, cavaleiros? Tenho que me preparar para um jogo. Eu sinto muito. Mas você não vai para jogo nenhum. É mesmo? Mas e por quê? A sua licença de treinador? Já expirou. Super Strikers! Super Strikers! Licença para treinar. Não posso tratar disso depois? Tenho que preparar meus jogadores para o... Regra 8.43 da Superliga. Treinadores não licenciados não podem dar instruções para os seus times. Agora, por favor, nos acompanhe. Pegamos o professor. Estamos a caminho da central. Dizendo, bicho. Todo mundo! Strudel pro Bo! Professor, cadê você? Na central da Superliga. Minha licença de treinador está vencida. O quê? Tenho que refazer o exame de treinador da Superliga para poder ir pro jogo. Estão te obrigando a renovar a licença? Achei que o professor tinha nascido treinador. É, até os outros treinadores te chamam de professor. E a tática de jogo contra o tanque? É. O que a gente faz, professor? Eu tô proibido de dar qualquer instrução. Mas o que eu posso dizer é... que eu tirei uma foto com flash que ficou no drive do computador. No geral, vocês estão bem. Mas a vida não é um jardim. Eu tenho que ir. Ligo assim que terminar. Mas o jogo já vai começar. Bem-vindo à central da Superliga. Vai ver que é até bom que o professor não venha. Essa foi a pior preleção que eu já ouvi em toda a minha vida. Não faz o menor sentido. Quem sabe não é pra fazer. Como assim? Foi alguma espécie de código? Foto com flash, no drive do computador. No geral, não é um jardim. Flash. Drive. No. Jardim. Senhores candidatos, por favor, digam seus nomes e o motivo para fazerem o teste. Olá, o meu nome é Helena e eu quero ser a melhor treinadora da Superliga do mundo pra esmagar quem ficar no meu caminho. Próximo. Oi, tudo bem? Eu sou o Norman. Ou Norman. Ou me chama como você quiser. Eu tô aqui por causa da minha aptidão pra inovações táticas. E, finalmente, senhor! Olá! Sou o professor. E eu estou aqui porque tem um jogo pra vencer. E aí, pessoal, alguém deu sorte? Legal. O professor bolou três maneiras de passar pela defesa do tanque. Legal, professor! Mas a gente precisa de alguém com talento de treinador para interpretar essas táticas. Dá licença! Siga a linha sinuosa e tome cuidado com os X grandões. Parecem perigosos. Qual é? Fala sério. Isso ajuda, matador. Gente, o El Matador não tá errado. Esses X são o que é de mais perigoso na Superliga no momento. Dia de jogo em Strikerland! O time do Coronel Van Panchep vem neutralizando os melhores ataques da liga com essa nova formação defensiva. Vai ser preciso um toque de gênio do professor para ganhar a partida. Mas antes de qualquer coisa, ele precisa mesmo é aparecer pra partida. O que é que pode ser mais importante que o jogo?
Hoje veremos se vocês têm aptidões para ser um treinador da Superliga. O fato de eu ganhar o título 3 vezes não está contando? Regras são regras, professor. Preciso dizer, fiquei surpresa do senhor ter deixado sua licença vencer. Até onde eu sei, não deixei. Pode parar aí mesmo, senhor. Você sabe que o meu time está jogando nesse momento? Como vou acompanhar o jogo? Eu entendo, professor, entendo mesmo. Mas... regras são regras. O Super Striker tá no ataque! Mas eles têm que encontrar um jeito de passar pela formação defensiva mais forte da liga. São 2 linhas de gigantes das montanhas. A Cortina de Ferro. Jogada 1. Vamos de 1-2 contornando a Cortina de Ferro. Bela jogada do Super Strikers! Mas não foi bom o suficiente para atravessar a cortina. O Coronel Von Punch-Up ganhou o primeiro round da batalha tática. Não foi muito difícil, já que o oponente dele não apareceu. As escolhas táticas corretas no momento certo ganham uma partida. No primeiro teste, vocês terão que ajustar a formação da equipe para vencer cenários gerados por computador. Vai ser um desafio até para o senhor, professor. Pronto. Hã? Ótimo trabalho. Agora vamos tentar um cenário ligeiramente mais difícil. Que tal? Oh, correto novamente. E agora, que tal... mais alguma coisa? Ele já conseguiu passar por todos. Qual o próximo? Ai, só de ficar perto dele, eu já me sinto uma treinadora melhor. Será que ele autografa o meu rosto? O Super Strikers partiu novamente para ataque! Será que o time se sai melhor dessa vez? Jogada 2! Vamos mandar a bola por cima da cortina de ferro. Parece que a jogada vai ser boa para o Super Strikers. Mas, novamente, a cortina de ferro se fecha antes que eles consigam passar. Parece que o professor conseguiu instruir a equipe. A gente não contava com isso. Não se preocupe. Sem ele aqui para dar as ordens, os Super Strikers não vão ter nenhuma chance. O segundo teste vai colocá-los contra uma das forças mais astutas e desleais do futebol, a imprensa. Nós temos um problema. Um momento, por favor. Eu esqueci minha nova senha. Já tentou 1, 2, 3, 4? Ou senha mesmo, eu sempre uso a palavra senha. Você já tentou reiniciar? Esse não é o tipo de protocolo de segurança que a gente espera da central da Superliga. É, tem alguma coisa errada. O que quer dizer? Para ser um bom treinador, é preciso 3 coisas. Motivação, tática e uma boa intuição. E a minha diz que tem alguma coisa fedendo mais do que o sanduíche que eu encontrei no ônibus do Strikers. Não era um cheiro tão ruim assim. Agora é o seguinte, eu tenho muito pouco tempo para descobrir o que está acontecendo aqui. E seria muito bom se eu tivesse uma dupla de assistentes. Pronto. Resolvido. Quem é o primeiro? Norman. Pergunta 1. Você vai enfrentar o Invincible United. Como é que pretende lidar com Scarra?
Eu tenho, algumas ideias. Eu usaria jogadores de meio campo em profundidade para impedir que o Scarra chegasse até a área atrás da linha da zaga. Aí, os laterais eliminariam o perigo nos espaços muito abertos. Quando o Scarra avançasse, os laterais recuariam. E quando ele recuasse, os laterais avançariam. Entendeu? Ótimo. Agora, na segunda etapa, é que as coisas ficariam um pouquinho mais complicadas. Então, você vai me contar o que tá acontecendo? Eu não acho que a minha licença venceu por acaso. Mas eu preciso de provas. No geral, estão bem. A vida não é um jardim. Isso não faz sentido. Para de se preocupar com isso. Isso não é problema seu, agente 1. E onde vamos achar essa prova? As câmeras de segurança! Alguma coisa me diz que o teste não prepara a gente totalmente para ser treinador. Você nem pode imaginar. Temos que achar um cartão de acesso. Bom, não necessariamente. Às vezes, a força é o melhor jeito de atravessar uma defesa fechada. Bom, vamos começar com ontem à noite. Você está analisando todas as telas ao mesmo tempo? Quando tem que analisar 5 horas de jogo todos os dias, você se acostuma. Deu defeito? Ou é alguém tentando encobrir seus rastros? Que parece que está mais que satisfeito em segurar o empate. O Super Strike está desesperado para conseguir a vitória em casa. Jogada 3! Vamos fazer um corta-luz para abrir espaço no meio. O resto deixa comigo. O Super Strike está apelando para o corta-luz. E o Rasta Mágico não consegue achar uma entrada. Foi só uma distração. E o tanque caiu feito um patinho. Nossa, por pouco. Essa defesa do tanque é mesmo impenetrável. Agora, mais do que nunca, o Super Strikers precisa do professor. Vocês não se lembram do que conversamos antes do primeiro tempo? Aparentemente não, porque isso tá um lixo. Como é que foi? Acho que eles entenderam meu ponto de vista. Professor, agora é o senhor. A conversa do intervalo é uma das funções mais importantes do treinador e é o seu último teste. Sabe o que é engraçado? Eu tenho uma fala pronta, mas não é pra vocês. É pro meu time, que tá em campo lutando com dificuldade sem mim. E o pior que tudo isso... é uma armação. O buraco na janela. As novas senhas. Vídeo de segurança faltando. Vocês foram invadidos. E a minha licença simplesmente venceu no dia do jogo contra o tanque? Prestem atenção nas entrelinhas. Nas entrelinhas. Aqui é o professor. Por que tá me ligando? Hoje é dia de jogo. Para, pessoal. Não vamos desistir agora. A gente só precisa de... Não. Eu não sei o que dizer. Cara, isso de ser treinador não é fácil. Helena, Norman... infelizmente, terão que tentar de novo. Professor,
O senhor foi muito, muito, muito bem... Hã? Você não vai saborear um momento, nem nada? Faltam 5 minutos pro início do segundo tempo. Se eu não conseguir ajudar meus jogadores, vou ter falhado como treinador. Com licença ou não? Isso quer dizer que o senhor encontrou... um jeito de rasgar a cortina de ferro. Vocês veem ou não? Não desanima, pessoal. O professor vai socorrer a gente, tenho certeza. Muito bem, vamos fazer o seguinte. Norman, quero que faça o esboço da minha nova tática. Isso seria uma honra. Helena, descubra um jeito mais rápido de chegar a Striker Land. Eu já descobri. Tenho que avisar vocês, comigo é com emoção. Já avançamos bastante no segundo tempo. E parece que se esgotaram as ideias dos Super Strikers. Esse jogo parece mesmo que vai acabar em empate. Rasta, parece que a coisa não tá fácil pra vocês. E pro professor. Os Super Strikers não têm mais jogadas. Ataque! De repente, o tanque renasce pro jogo. Será que vai sair um gol nos momentos finais? É sério. O professor só disse, tipo, 4 coisas. O que é que tem a ver se a vida é um jardim? Pra mim, é uma coisa que não tem nenhum nexo. Para com essa obsessão. Você sempre faz isso. Espera aí, professor. Regra 8.43. Treinadores sem licença não podem... Eita. Nossa. Regra número 1. Saiam logo da minha frente. O ataque do tanque está cada vez melhor. Uau! Isso é que é chegar atrasado. E será que o professor ainda consegue levar o time a um bom resultado? Relaxa. Não tem jeito de ele ter inventado uma nova tática. Ele estava lá fazendo o teste. Como é que vocês estão? Nada bem, professor. Nenhuma das táticas funcionou. Bom, se não dá pra contornar, vamos passar por cima ou atravessar direto. Vamos jogar. Entre as linhas. Jogada 4. Ocupem o espaço entre as duas linhas de defesa da cortina de ferro, frustrando o tanque e forçando uma movimentação. Aí, ocupamos o espaço aberto. Será que o Super Strikers vai conseguir fazer o que não fez o jogo todo? Finalizar uma jogada? Eles entraram no meio das linhas defensivas. O Uber não sabe se mantém a posição ou se avança. Vai, gente, vamos lá. Quanto tempo tem que ser treinador para que uma situação dessas não arrepente os nervos? Nem imagino. Agora chega dessa bobagem. Gol! O Super Strikers finalmente atravessou a cortina de ferro. Irmãzinha. Vocês se saíram muito bem, mas ainda tem muito que aprender até se tornarem técnicos da Superliga. É, porque enfrentar o professor vai ser o teste mais difícil das suas vidas. A central da Superliga. Devido a uma falha de segurança, decidimos refazer os exames de todos os técnicos. Isso é ridículo! Isso é uma pergunta! Eu entendo. Eu realmente entendo. Mas
Regras são regras. Não vejo a hora de entrar no estádio flutuante. O sol. As ondas. E o buffet cheio de frutos do mar. O estádio flutuante não é tão legal assim, não. Vem cá, isso não tem nada a ver com o fato de que o líquido joga aqui, não é? Não. Mas o cara é totalmente pirado. Não, sério, cara. Vocês dois são competitivos demais, mano. Por favor, de forma alguma, deixe que essa rivalidade atrapalhe a sua responsabilidade com o time. Mas cadê o estádio flutuante? Ele já vai aparecer. Nossa! Tá bom. Até que é legal, vai. Super Strikers! Taxa de profundidade. Versão brasileira, DPN Santos. É bom estar de volta ao estádio flutuante. E aí, North? Líquido. Belezinha, irmão? Você tá mais lento do que quando tá em campo. E as suas piadinhas são muito piores que o seu surf. Muito bem, pessoal. Que tal um tour pelas instalações? O estádio flutuante passou por várias atualizações depois da última visita de vocês. Nossa meta é poder passar muitos meses seguidos embaixo d'água. O oxigênio é extraído da água do mar. Nutrientes das algas fornecem o nosso alimento. E é pela piscina da lua que acessamos o mar quando o estádio está submerso. Uou! O que é aquilo? Dispositivos de propulsão aquática. A gente usa para manutenção embaixo d'água. Aí, nós os profissionais dizemos DPA. Você pode usar um nome por extenso. E esta é uma das nossas ideias mais recentes. Esta bola converte a energia do movimento em eletricidade. Talvez um dia a gente possa iluminar o estádio todo só com o futebol que é jogado aqui. E, finalmente, a sala de controle. Daqui, supervisionamos todas as operações do estádio, inclusive a submersão e a flutuação. Puxa, pena que não tem um botão pra te fazer jogar melhor. Ah, é? É, sim. Então vou te mostrar. Tá certo. Nós... O que foi que eu falei sobre essa rivalidade com... Treinador Delacqua, tempestade de categoria 5 se aproximando. Ah, um jeito perfeito de terminar o tour. Vocês vão testemunhar uma das maiores maravilhas do mundo. Úrsula? O Hydra é o time mais veloz da Superliga. E eles usam esse ritmo para atravessar a zaga dos oponentes. Se houver a mínima abertura, eles vão aproveitar. Zagueiros, mantenham-se nas posições sempre. Derrubar o adversário somente em último caso. Fica tranquilo, professor. Eu vou dominar aquele doido do líquido. Não se trata da sua rivalidade com o líquido. E sim de jogar com uma unidade defensiva. Shakes... Léo, vão com tudo pra cima dos zagueiros deles. Pessoal? Uou! Olha!
Muito bom, zagueiros. Legal, Burger! Muito legal. É isso aí, galera. Legal! Essa defesa tá mesmo fechada. Mas eu sei como derrotar os Strikers. Extrato nutritivo de algas. Desfrutem do alimento do futuro. Mas cadê o... buffet de frutos do mar? A gente parou de servir. Arrotavam muito e ficava ruim num ambiente sem janelas. Esquece os frutos do mar. Eu tenho uma coisa muito mais gostosa. Tesouros do mar! Tim Tentáculo fará de tudo para pôr as ventosas neste cereal delicioso. Tome cuidado com ele nas profundezas. O ingrediente secreto é uma delícia. O ingrediente secreto é açúcar. North Shaw. O que é que você quer, líquido? Que pena que a gente tá aqui embaixo, meu irmão. Senão eu podia te ensinar a surfar. Pode jogar verde o quanto quiser, líquido. Não vai funcionar. Se você tá querendo fazer onda, vai pro mar, lá fora. Falando em lá fora, eu comecei a praticar um novo esporte radical. Corrida de DPA. A parada é muito radical. Mas eu acho que é muito radical pra você. Eu tava ligado que você ia querer um desafio radical. Uma volta no estádio com retorno por baixo. Você tá pronto? Tô pronto. Vamos que vamos. 3, 2... Líquido, não acredito! Aí vem o buffet de algas. Tim Tentáculo fará de tudo para pôr as ventosas neste cereal delicioso. Cuidado com ele nas profundezas! Deu ruim! Deu ruim! Deu ruim! Armou, mas não rolou, né? Hã? Sabe o que é? É que você não tem cacife pra me encarar. Perdendo no seu próprio jogo? Que feio! Que mico! Fácil demais! É, trapaceando fica fácil. Líquido! Hã? Essa não! Não existe nenhum Tim Tentáculo. Não existe nenhum... Tim Tentáculo! Líquido! Eu não tô acreditando! Atenção! Todos os jogadores compareçam ao campo imediatamente.
O professor vai ficar muito bravo quando descobrir o que você fez. Só eu não, né? Nós dois vamos levar um sabão juntos. Então eu acho melhor a gente não falar nada. É, vamos ficar de boca fechada. Quem sabe a gente escapa da bronca. Gente, o que aconteceu, pessoal? Pode explicar pra gente? Os motores de este bordo pararam de funcionar. E eu nem imagino como. Eu sei. Isso é obviamente obra do... Tim Tentáculo! Olha, quer saber, bicho? Come menos açúcar. Isso quer dizer que não temos eletricidade suficiente para voltar à superfície. O quê? Mas não se preocupem. O estádio pode facilmente nos manter até que os motores sejam consertados. Mas o jogo é em algumas horas. Então, vamos jogar logo. Mas e os meus fãs? Como é que eles vão ver todos os meus gols? Isso eu resolvo. 10. Câmera do futebol 360. Aê! Não importa onde a gente jogue, com certeza a torcida vai estar com a gente. Acho que eles vão ficar lá em cima. Dia de jogo direto do estádio flutuante. Bom, direto da cabine de transmissão. É, Brenda. O incrível estádio do Hydra parece que não consegue subir. Mas o jogo vai acontecer como foi previsto. E mostraremos tudo segundo a segundo graças à nossa equipe de câmera de uma mulher só. Vamos lá, time! Vamos ganhar! E começa o jogo! O Hydra imprime velocidade para passar pelo meio-campo dos Strikers. Defesa! Segura a posição! Será que os zagueiros vão se sair melhor que os colegas de time? Sim! Sim! E sim de novo! Nors, Muralha e Olhos de Águia estão plantados na zaga, mesmo estando debaixo d'água. A defesa deles é muito fechada! Eles não abrem de jeito nenhum! Não esquenta! Eu sei como tirar o North de posição. Qual é, cara? Tá esperando o quê? Mantenho as posições! Vem me pegar, bro! Segura! O que foi, maluco? Tá com medinho de perder pra mim? Como aconteceu na nossa corrida. Seu trouxa! O que é que o Nors está pensando? Ele deixou os companheiros totalmente expostos. Gol! O Hydra abre o placar já no começo. Garoto! Blagoblar! Líquido! Hã? Gente... Se eu fosse o professor, pensaria em substituir o Nors. Ai, parece que ele tá tirando todo o time de campo. E eu acho que eu sei o porquê. O estádio flutuante parece que está rachando. Nossa, o quê? Que é isso? Eu não acredito. Meu Deus do céu, o que é isso? O Tim Tentáculo fará qualquer coisa para pôr as ventosas no meu cereal. Peraí, Líquido. Tudo isso é culpa sua. Temos que fazer alguma coisa. Não tenho o que fazer, bro. Como assim? Aqui é sua casa. Eu nunca abandonaria Strike Land. Sem contar que eu achei que você quisesse um desafio radical. Vamos sair daqui. Não. Um dos DPA sumiu. Foi o Tim Tentáculo. Leva. Leva tudo, seu monstro. Quanto você comeu disso aí? Umas 10, 20 caixas. Que isso? Poxa! O meu amigo ali parece que tá pirando de tanto açúcar que comeu. Bom, se não foi o Tim Tentáculo quem fez isso, então quem fez? Nossa. O quê?
Apostamos corrida com os DPAs. E a gente acabou batendo no estádio. Mas olha, tá tranquilo. É. Vocês podem voltar pra superfície. A gente vai consertar. E como é que vocês vão fazer isso sem eletricidade? A gente tem uma das maiores fontes de energia do universo. A nossa rivalidade. Quanto mais a gente chuta a bola, mais energia vai ser criada. Cara, vai ter muita bola rolando, vai ser cheio de ação. Bom, vale a pena tentar. É, a gente vai ter que chutar e chutar sem parar. Quem sabe não seja tarde demais para subir nadando. Vocês dois nunca aprendem que a verdadeira força tá no trabalho em equipe. É, pode crer, bicho. É isso aí. Acabamos de receber uma informação fenomenal. Geralmente os times da liga jogam para levantar a torcida, mas hoje eles vão jogar para levantar o estádio inteiro. E os próprios torcedores puseram de lado a rivalidade. E eu entendo. Hoje ou os times ganham, ou os dois times perdem. A Powerball já tá online. E começa o jogo! Os dois lados entram em ação com tudo. E agora, gol do Super Strikers. Atenção. Recarga de energia em 15%. Continuem! Pode não valer pontos para a Superliga, mas este deve ser um dos melhores jogos que já aconteceram no estádio flutuante. Não admira. Eles estão jogando pela própria sobrevivência do estádio. Chegamos a 100%! Conseguimos! Levem a bola ao terminal de força! Deixa comigo. Não, deixa comigo. É toda sua, cara. Pela primeira vez da minha carreira, eu não sei o que dizer. Ah, olha, Melky! Olha! Uhul! Conseguiram! O estádio conseguiu emergir com sucesso. Quer saber, bicho? Eu não quero ver o mar tão cedo. Olha, nem me fala. Eu nem acredito que fiquei obcecado pelo... Tentáculo! Você tinha razão, Klaus. Esse troço é muito melhor que o buffet de frutos do mar. Bem docinho. Ei,
Olha só! Não é que o Tim Tentáculo se esconde mesmo nas profundezas, só que da caixa de cereal. Norchon! Líquido! Vocês fizeram um estrago muito grave. Mas... fizeram um bom trabalho para resolver o problema. Bum! A gente conseguiu, bro! É, a gente é uma dupla de respeito. Aí, vem cá. Alguém sabe o placar final? A gente ganhou, com certeza. Ah, sai pra lá! O jogo foi nosso! Você joga feito um gato molhado. Foi bom enquanto durou. Mais rápido do que você. Fala isso pro nosso troféu da Superliga. Olha só, eles estão chegando. Eles estão chegando. Aqui, prepara a câmera. Isso. Como é ser campeão da Superliga, por favor? É verdade que você vai raspar a cabeça pra nova temporada da Superliga? Se eu fizer isso, onde é que eu vou pôr o meu pente da sorte? É o matador. Aqui, por favor. É o matador. O que você diz sobre os rumores de que derreteu o troféu da Liga pra fazer uma estátua dourada de você mesmo? É mentira. Mas é tentador. Por favor, North Shore, dizem que você talvez mude pro Hydra nesta temporada. Ah, tá bom. Eu acho que essas suas fontes estão fazendo água, isso sim. Por favor, Rasta Mágico. O que você sabe sobre as notícias de que o Duma pode voltar pro United como capitão? Esse é o boato mais idiota de todos. É. Nem o United é tão sem noção pra deixar aquele maluco voltar. Só mais uma pergunta, por favor. Deve ser difícil pra imprensa fora da temporada. É, e sem futebol pra comentar, eles arranjam as histórias mais loucas. Pois é, nem me fala. Bom, eles não precisam esperar muito. A Superliga já vai entrar em ação. Super Strikers! Super Strikers. De quem é a ilha? Versão brasileira, DPN Santos. E o que é que vocês fizeram nas férias? Eu trabalhei no meu disco novo. Ah, eu joguei futebol. Fora da temporada? No sofá. Ah, vocês não vão acreditar no que eu fiz. Minhas férias foram demais. Surfando. Isso aí é tudo muito bacana, mas não chega nem perto do tour pelos castelos da Bavária. Oh, eu aprendi tanta coisa interessante. E vocês sabiam que o rei Ludovico II tinha uma perna de pau, mas não é pra confundir com o Ludovico IV, que tinha um braço de pau. Teve também o rei Gunther, que tinha um joelho de papel machê. Está na hora de deixar as férias pra trás, gente. Viu, Klaus? Ganhar o título da Liga é uma coisa, mas mantê-lo vai ser muito, muito difícil. Preparem-se para um treinamento intensivo agora na pré-temporada. Espera aqui, por favor! Só mais uma pergunta! E aí? Alguma pergunta? Tenho sim! É verdade que você joga o sapato nos jogadores quando fica zangado? Isso é ridículo! O time não vai estar pronto para a temporada com tanta distração! Pode ser melhor a gente se afastar e passar o resto da pré-temporada em outro lugar. Teria que ser um lugar totalmente isolado. E mesmo assim, um lugar bem interessante. Acho que eu conheço o lugar perfeito. E ele se chama... Tenho que confessar, é ótimo ficar longe da mídia. É, chega de câmeras na gente 24 horas por dia. Do que é que vocês estão falando? Certeza que o lugar é bom mesmo, Rasta Mágico? Pode acreditar, professor. Lá tem instalações super modernas, dois campos perfeitos e, o mais importante, privacidade total. É o lugar perfeito para os treinos pré-temporada. Boas notícias, gente!
Levei um tempo, mas consegui encontrar o guia oficial da Ilha Miento. Ah, bicho, de novo, que maravilha. Ele... Vocês sabiam que a ilha tem mais de 500 espécies de plantas e animais? Oh, como o pássaro quando? A ilha tem fauna e flora extremamente diversificada. E aí, o time todo ia dançar. Inclusive, uma flor extremamente rara e fala... Hã? Hã? Super Strikers? Invincible United. O que estão fazendo aqui? Vou adivinhar. O lugar perfeito para o treino da pré-temporada. Ha! Perfeito até demais. Nós temos campos de futebol em lados opostos da ilha. E eu não pensei que fosse problema. Você com certeza não é torcedora da Superliga. Eu fiz a reserva aqui especificamente pela privacidade. Um dos dois tem que ir embora. Mas como a gente decide quem fica? Eu tenho uma ideia. Por que a gente não disputa na bola? Dula! Então nem todos os rumores eram invenção. Você deixou ele voltar? Na última vez que eu vi o Duma jogar, ele foi expulso e comeu o cartão vermelho. O Duma pode ser um cara, digamos, um pouco tosco. Mas ele é forte e implacável. O capitão perfeito. A gente tem definições muito diferentes do capitão perfeito. Bem-vindo de volta à Superliga, mano. É muito bom estar de volta. O que você me diz, Rasta Mágico? Quem ganha fica e quem perde vai chorar em casa. Mas no campo de quem a gente vai jogar? É... De quem eu mando de campo? Pessoal, já que o lugar é todo só nosso, por que é que a gente não joga pela ilha toda? Tá fechado. Eu sei que não dava pra ceder simplesmente pro United, mas jogar pela ilha toda... O que você tem na cabeça? A gente não veio até esse fim de mundo pra você jogar futebol, Cross! Exige preparo físico, estratégia e trabalho de equipe. Tudo que a gente precisa trabalhar pra próxima temporada. E, se a gente ganhar, vamos ter uma vantagem psicológica sobre os Super Strikers antes da temporada sequer começar. Trabalhando em equipe, jogando o melhor possível, seremos invencíveis. Além disso, eu tenho um plano que vai garantir a nossa vitória. E se vocês vierem por aqui, vão ver a Praça Histórica, o Poço Histórico, a Oficina Histórica do Ferreiro, esse tijolo histórico. Vocês sabiam? Klaus! Cara, já chega de factoides. Tá bom. Eu também não queria mesmo contar pra vocês esses fatos super interessantes. Rasta. Duma. A gente já pode começar, então? A gente faz gol aqui, no Campo Norte, e vocês no Campo Sul. E como a gente sabe qual lado é qual? Bom, vocês sabiam que tem uma flor na ilha que... Não precisa se preocupar, Rasta Mágico. Um verdadeiro capitão tá preparado pra tudo. Golfe? E por que não? Conhecem as regras, cavalheiros? Quais são as regras? Não tem regra. Mas eu tenho um conselho pra você, Rasta. Não tira o olho da bola. Klaus, pega ele ali no poço! United,
Vão pra cima dele! Tem muita gente aqui. A gente tem que sair da praça. El Matador, corta a luz! Deixa comigo, capitão! Joe Canhota, carrinho! Tranquilo, bicho! Shake, Subeco! Saquei, Rasta! Agora! Muito boa, capitão! Tá cedo demais pra comemorar, mano. Ainda tem muito chão pela frente. Não tem, não. Parece que vocês estão num beco sem saída, Super Strikers. Vocês vão dizer alguma coisa um pro outro? Qualquer coisa! Vai ser um longo dia. Cara, tô acostumado com situações apertadas no campo, mas nada como isso. É, esse é um jogo totalmente diferente, mano. E a gente também tem que pensar diferente. A gente tem que usar o ambiente. Acima dele! Essa vai pra você, Shakes! Você tá sem sorte, Shakes! Shakes! Ainda bem que você tá dominando a situação! Bom, o que tá em jogo é uma boa bolada. Bate logo nessa bola! Olha à frente! É isso aí, vamos lá! Às vezes o próprio capitão tem que resolver tudo. É isso aí, galera. A gente quase atravessou a ilha. Mochão! Ai! Tá ardendo! Isso sim que é usar o ambiente, não é não, Rasta? Desiste, Scar! Você não corre mais do que eu! E nem preciso! A gente se vê no campo, trouxa! 127! 128! 120... Hã? Cento e trinta! 131! Quer saber? Vocês jogam sujo! Bicho!
claro que o United ia se dar bem nesse jogo. Ah, é. É porque não tem regras. É. Eu é que o digo. O que, que a gente vai fazer, capitão? Esse vale tudo maluco é vantagem pro United. Então vamos explorar os nossos pontos fortes. Não é porque não estamos num campo que não precisamos de uma estratégia. Vamos lá. Vamos mostrar pro United por que é que nós somos os campeões. Um, dois, três. Surpresas! Primeiro, a gente precisa do elemento surpresa. E de um daqueles desarmes perfeitos do Muralha. Depois, o Joe Canhota vai usar seus cruzamentos precisos para passar pelo mato. E o Shakes finaliza a movimentação com seus dribles no gramado. Ha! Olha o canetão! Corre! Que isso? Capitão, o Rasta Mágico tá te fazendo passar vergonha! Não esquenta. Eles estão indo exatamente para onde eu quero. Ô, pessoal, cadê o United? Mas eles vinham logo atrás. Relaxa aí, capitão. Eles devem ter desistido. Eles foram fazer as malas para voltar para casa. Talvez. Esta aqui, a flor de que eu tava falando. Vocês sabiam que ela está sempre revirada? Klaus! A gente não tem tempo para essas informações chatas sobre as flores. Espera aí, gente. O que foi que você disse, Klaus? Esta flor está sempre revirada para o norte? Se tem uma coisa que eu aprendi sobre ser capitão, é sempre ouvir o seu time. Por favor, alguém diz alguma coisa, faz alguma coisa, qualquer coisa. Não, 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 não. Vamos lá, galera. Falta pouco. Peraí, o que vocês estão fazendo aqui? Eles caíram direitinho na armadilha. O quê? Rasta, Rasta, Rasta. Um bom capitão tem sempre um plano. A bússola. É isso mesmo, a gente manipulou. Invertemos o norte e o sul. Vocês trouxeram a bola até o seu próprio gol. Cheque. Muito esperto, Duma. Mas você esqueceu o seu próprio conselho. Ah, é verdade? E que conselho é esse? Nunca tire seus olhos da bola. Hã? Onde é que ela tá? Eu não preciso de bússola para saber onde é o norte. É, e a bola tá a caminho do seu gol. Agora essa ilha é nossa. Checkmate. Squash? Eu topo. Que jeito de liderar o time, hein, Duma? É. De volta pra casa. Ei, vocês sabiam que foi nessa ilha que a gente deu uma surra em vocês? Vocês não vão nem se despedir? Por favor, só um até logo. É fácil. Até logo. Viu?
Ai, vocês estão fazendo isso só pra mexer comigo, não é mesmo? Parabéns, Rasta. Enfrentar o United realmente motivou vocês. Mas ainda temos uma longa temporada pela frente. É, o verdadeiro desafio tá só começando. Duma! Aqui, aqui! Duma! Só um minuto, por favor! Aqui, com licença, garoto, com licença! Só uma pergunta! Duma, como é ser capitão do Invincible United novamente? Sem comentários. E onde vocês estiveram nos últimos dias? Sem comentários. É verdade que passaram por experimentos num laboratório secreto do governo? Sem comentários. Ou que colocaram cirurgicamente pés robóticos em você? Querem saber onde a gente estava mesmo? Jogando um torneio de futebol cross contra os Super Strikers numa ilha, tá bom? Ai, cara, você acha mesmo que a gente vai acreditar nisso? Acha que vamos acreditar nessa bobagem? Vocês devem achar que somos muito ingênuos, não?